Lá em casa, de dia, ela manda. Agora, de noite, eu obedeço. Bacana, gostei dessa aqui. Eu vi do traseiro de um carro. Lá em casa, de dia, ela manda. Agora, de noite, eu obedeço. Essa é boa. Gostei, hein? Você que colocou aí no vidro do seu carro aí.